Os botijões mantêm a temperatura em quase 200 graus negativos. Dentro deles está guardado o material genético de raças animais conservado pela Embrapa. São espécies domésticas de interesse econômico e animais silvestres com potencial para a produção, entre elas raças de bois, cavalos, ovelhas e porcos. A conservação se faz in situ para que é o animal mantido num rebanho no local onde ele se adaptou, naquele, naquele local. Né? E é excito, que, que é o germoplasma, sêmen e embriões, que é mantido a menos 196 graus em nitrogênio líquido nos criotanques. As raças que fazem parte do programa de conservação da Embrapa estão ameaçadas de extinção. Além do material armazenado, a empresa conta com 32 núcleos de conservação em todo o país, onde as espécies são reproduzidas. A ideia não é competir com as raças comerciais, mas utilizar as pesquisas para melhorar a produção. Nessa fazenda da Embrapa estão alguns exemplares das raças conservadas. Os rebanhos estão nos núcleos de conservação, nas regiões em que elas estão adaptadas. O Alexandre, é pesquisador da Embrapa, vai contar. Um pouquinho pra gente sobre elas. Alexandre, que exemplares a gente tem aqui e que tipo de adaptação eles têm a essas regiões de onde eles vieram? Dentre os animais que a gente conserva aqui no campo experimental, a gente pode citar o curraleiro peduro, que é adaptado ao semiárido nordestino, a região de Caatinga, onde o núcleo de conservação fica no Piauí. São animais que é, suportam o calor mais intenso e períodos de, com menor disponibilidade de alimento é, e a, a alimentação de menor qualidade. Dentro dos núcleos é feito manejo nutricional, sanitário e reprodutivo, no sentido de manter um número de animais representativo, com variabilidade genética suficiente para que eles possam ser utilizados dentro de. Programas de melhoramento também. E a Embrapa lançou uma publicação que reúne informações sobre as raças conservadas. A ideia é dar visibilidade ao programa para somar parceiros no trabalho de conservação. Que isso seja mais um passo para o conhecimento, para a divulgação da importância delas para o país.